a violência extra em qualquer lugar. Viemos de longe, mostrando tranquilidade, amassado, caçador e a galera da cidade. Agora, meu amigo, eu vou dar a nota mil para Zita e Rafael e para Furacão 2000. Agora, meu amigo, vou falar de uma moral, tá fazendo muito esforço pra ganhar no festival. Eu vou falar no festival, eu achei na obrigação de falar da galera, de novo dentro do salão. Alô, alô, Central, União do Mutuá, alô, Jardim Catarina, mesmo pra que vai chegar, a Tabajara e a Foz, o Azul e o Coqueiro, a Chumbada, Cachorrão e a Fazenda dos Mineiros. Bem-vindo de lá, quando não tranquilidade, amassado, caçador e a galera da cidade. Agora, meu amigo, vou falar de uma verdade. Pare de briga, antes que abre mais de pare. Na segunda-feira, 5 horas que começa com o rádio na mão, sintonizado na empresa. Se liga, meu amigo, no que agora eu vou falar uma coisa mais linda, é bonito de cantar. Canto esse rap com muita empolgação, e pedimos para os jovens violenta não. Mas eu canto esse rap com muita empolgação, e pedimos para os jovens violenta não. Eu não posso me esquecer de acreditar na violência no Boêmio de Irajá. Peço para todos para criticar a violência no Boêmio de Irajá. Uma criança inocente que não sabia de nada, de repente ela levou numa facada. Uma criança tão carente, tão inocente. Oh, meu Deus, podia ser com a gente. Se liga, meu amigo, no que eu vou dizer. Os garotinhos que roubam para poder sobreviver. E se ele não roubar, trabalhou, ninguém quer dar. Pelo prato de comida, eu não quero ele chegar. Por isso, doutor, o melhor seu presidente. Vou fazer alguma coisa pelo menor carente. Se liga, meu amigo, no que agora eu vou dizer. O funk é discriminado por causa de você. Canto esse rap com muita empolgação, e pedimos para os jovens violentos não. Mas eu canto esse rap com muita empolgação, e pedimos para os jovens violentos não. Eu canto esse rap e eu mando a minha presença para o movimento funk, pra acabar com a violência. Oh, meu Deus, não dá pra acreditar. Oi, a cidade invadindo o ginásio do Mauá. Oh, meu Deus, não dá pra acreditar. A cidade, o caçador invadindo o Mauá. Oh, meu Deus, não dá pra acreditar. A cidade, o caçador, o ginásio do Mauá. Agora, meu amigo, preste muita atenção. Eu moro na cidade com amor no coração. Vamos todos juntos para se mover, pra acabar com a violência que está dentro de você. Vamos, galera, de todo o Brasil, com o movimento funk, com a Furacão 2000. Furacão 2000, que só pensa em ajudar, unir a força no ginásio do Mauá. Desejiz que esse ano, olha aí a Sagitário que sacode de mansão. Olha o desejiz que tudo tem informação, sacode a noite inteira, sem tumulto e confusão. Não podemos esquecer, é do Morro do Roteiro, nosso Luco Acari. Fazenda Botafogo, São João de Meriti. Assim é Campo Grande, Rico, Cina, Daraí. O Agó, Barroso, Juramento, Itaci. Parada de Louca, Lavorando, São José, Jacarezinho, Uruguaião e o Mundo do Japão.